Gente, olha, chegamos aqui, olha aqui o que foi que aconteceu. Os porcos comeu tudo, gente, meus pés de milho, olha. Muito triste, olha aqui, esse aqui, ó. Já tinha até bonequinha de milho, gente, olha pra vocês verem. Tá vendo? A gente passou muito tempo sem vir e quando chega se depara com isso aqui. Então assim, a gente fica muito triste com tudo isso aqui. Ainda sobrou, olha o tamanho dessa espiga de milho. Olha, ali também. Então foi isso, gente. Os porcos acabaram com tudo aqui, aqui na nossa plantação.